De emoção, foi de emoção. Vocês estão emocionados, xerife. Posso só de... Tá com a achada. Não, é. Tomara achada, né? Tomara que seja achada. Achada, né? Achada. Pra mim, verdade. Só tesoura ser descoberto. Com certeza, né? Com certeza. Mas por enquanto, dê um jeito no salão. Xerife Gregory, é verdade que o Jack Tito foi solto? Estão dizendo que está vindo para essas bandas. Dizem que Jack é todinho mal, um fora da lei do primeiro esquadrão. Não sei, galera. Pode ser voado. Mas esse tal de Jack entrar por aqui, a lei espera em forma de Gregory que o xerife. Ainda bem que temos o xerife para nos defender. Que sorte temos! Pode aparecer por essa porta, Jack. Ferro a vapor de angol. Passe bem, não transforme com sua roupa.